E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada, mais uma tarefa lendária, mas primeiramente eu sempre peço, isso fortalece muito, vem na loja de itens e põe a tag CoyoteSP, isso vai fazer uma diferença enorme pra mim. O desafio que eu vim trazer pra vocês agora é vocês coletem livros de cuidados infantil na Alameda Incubadora ou na Via do Varejo. Então vou mostrar pra vocês esses locais onde tem esses livros infantis aí pra você completar mais essa tarefa lendária. Na semana 7 você colete livros de cuidados infantil aqui na Alameda Incubadora e também na Via do Varejo. Então você vai ter que coletar cuidados de livros infantis aí pra você completar essa tarefa aí. Vou mostrar vários locais que foram vazados aqui. Aqui na Alameda Incubador e também lá na Via do Varejo. Aí assim que sair o desafio vai aparecer os livros que você pode fazer. Fica a critério de vocês sair tanto lá quanto aqui que você começa a completar. O primeiro vai ser nessa casa aqui, nesse sobradinho verde aqui, ó. Você vai entrar aqui, vai estar nessa região do lado dessa estante. Então aqui vai estar, opa, aqui ó, aqui vai estar o primeiro local de livro aí que você pode aqui na Alameda Incubadora. Sempre eu falo nos meus vídeos, caso os desafios estejam errados, moçada, pode ficar cegado que às 11 horas eu trago o vídeo mostrando certinho, porque eu sempre gravo antes para tentar trazer para vocês, para ficar sabendo assim se é o desafio. Então saindo dali, vamos vir para o segundo local aí, vai estar nessa casa aqui, já tá com esse negócio de gravidade baixa aqui, ó. Vai estar nessa região aqui, ó. Tem essa geladeira aqui, essa estante aqui, então aqui vai ser o segundo local que você pode fazer esse desafio aí dos livros. E saindo ali, já vamos pro terceiro local. Aqui foi vazado 3 locais, tá? Tá pedindo 2 no desafio. Pode ser que tenha mais locais aí no... pra você coletar livros aqui, mas esses 3 aqui já vai dar pra você completar. O terceiro fica aqui na Casa Amarela. Vamos entrar aqui na Casa Amarela. Vai ficar nessa região em frente dessa estante. Então aqui vai ficar o terceiro local de livros aí que você pode coletar aqui na Alameda Incubadora. Eu falei 3 locais, mas tem mais um aí que eu acabei de encontrar. Quer dizer, foi vazado mais um aí. Então eu vou mostrar pra vocês o quarto local. E vai ficar aqui na Alameda Incubador. Então chegando aqui, ó, tinha aquele ali que eu mostrei pra vocês a primeira vez. O quarto vai ficar em frente dessa casa aqui, ó. Você vai entrar aqui, vai ter esse gnomo aqui nessa estante, vai ficar nessa região aqui. Então aqui é o quarto último que foi vazado aí dos livros aí pra você fazer o desafio, beleza? E o segundo local que você pode coletar os livros aí de cuidado infantil vai ficar aqui na Via do Varejo. Então eu mostrei pra vocês lá na Alameda Incubadora, agora eu vou mostrar pra vocês aqui na Via do Varejo. Aí fica a critério de vocês caírem em qualquer um desses dois locais e fazer esse desafio. O primeiro local é nessa casa azul, bem onde que eu tô caindo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês onde vai estar aí. Não aparece pra mim, tá? Que eu gravo um pouquinho antes, mas assim seu desafio vai aparecer. Então vamos abrir ela aqui. Vai estar em frente aqui, ó. Tem essa estante, vai ficar nessa região aqui. Vai ficar o primeiro local de livros aí aqui na Via do Varejo. Saindo dali, vou catar um pouquinho de... aqui onde tá esse cercadinho aqui, nessa região aqui, ó. Vai ter mais um aqui, ó. Deixa eu só marcar pra vocês. Nessa região aqui, aqui dentro. Aqui vai ter mais um local que você pode fazer o desafio dos livros. Então vamos saindo aí, vamos pro terceiro local. Aqui também tem 4 locais, quer dizer, 4 locais que vai ter livros aí. Então o terceiro vai estar nessa casinha do cachorro, onde tem essa lanchonete. Vai aqui, você vai entrar nessa região. Vai estar aqui, ó, bem aqui atrás desse sofá aqui, você vai encontrar o terceiro local de livros que tem na Via do Varejo. Agora eu vou mostrar pra vocês o último local que foi vazado aí. Provavelmente pode ser que esteja mais locais aí, mas com esses daqui que eu tô mostrando já vai dar pra você completar mais uma tarefa lendária e catar mais um pouquinho de XP. Então, o último local tem aqui, ó. Essa, não sei se é a livraria, eu sei que é aqui, ó. Você vai entrar, já vai estar aqui, ó, no começo, ó. Perto dessas duas estantes que você vai encontrar o quarto local de livros aqui na Via do Varejo.